I wanna know what you're thinking. There are some things you can't hide. I wanna know what you're feeling. Tell me what's on your mind. Legal, vou estar aqui para falar um pouquinho do nosso projeto que chama Projeto Retrobase Flashback. Que é uma festa voltada para os anos 70, 80 e 90, trazendo o melhor do flashback, né? Todas as músicas que tocarem, você vai estar vendo o videoclipe na tela. O nosso cliente vai curtir o áudio e o videoclipe da época, porque música nada mais é do que sentimento, né? E a gente tem feito esse trabalho de colocar a versão que os DJs tocavam naquela época. Todos os domingos, das 19 até a meia-noite. Com o Chapolin, que sou eu, o DJ Sérgio Luiz e também o DJ Edu Brown. Cervejaria Paulista toda reformada, casa nova. Aqui no Tatuapé. Vai ser um prazer receber a todo mundo aqui, tá bom? Venham conferir.